de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom e outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Quero cumprimentar a todos os ouvintes com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Dizer a você que é muito bem-vindo aqui na TV AD Perus, da nossa Catedral das Assembleias de Deus Ministério de Perus. Nessa programação de toda sexta-feira à tarde, minha igreja, que saudade! Quem vos fala, pastor Renato. Paz do Senhor Jesus, meus queridos, mais uma vez uma grande satisfação participar dessa programação aqui no canal da nossa igreja, Assembleia de Deus, Ministério de Perus. Sou o diácono Lucas Gabriel, maestro ali na Regional de Itapevi. Convido a todos vocês para nesse momento, aí em casa, a todos que estão nos assistindo pelo celular, YouTube, Facebook, para realizarmos uma oração. Soberano Deus e Eterno Pai, somos gratos a Ti, Jesus, por mais esta oportunidade, estarmos na Tua casa, na apresentação, Senhor, deste programa. Neste momento tão difícil, Senhor, que estamos vivenciando a nossa nação, Pai amado, venha ser conosco, pois aqui, Senhor, tudo que é preparado é para a Tua honra e a Tua glória. Venha abençoar os irmãos que estão nos assistindo, é o que nós te pedimos, e recebe todo o nosso louvor, Senhor, e a nossa adoração. Amém, Jesus. Amém. Muito bem, irmãos, estamos aqui nesse momento, trazendo a memória, trazendo a lembrança das nossas igrejas. Cada sexta-feira, nós convidamos uma regional para participar conosco. E nessa tarde o programa está muito interessante. Temos feito até o momento algumas regionais mais próximas aqui de São Paulo. Porém, nós trouxemos aqui nossos amados irmãos que vão estar falando sobre uma regional que deve dar mais ou menos acho que uns 39 km, quilômetros aqui de São Paulo, que é uma região muito boa, muito gostosa. Povo abençoado também. Povo abençoado. Diz o seu pastor que é terra de gente feliz. Glória a Deus. Terra de gente feliz. É verdade. E eu só vou dar uma dica para você, porque nós vamos puxar aqui um comercial, né? Um intervalo. Mas a cidade tem um reservatório de água muito grande. Muito grande. E se eu não estou enganado, esse reservatório parece que tem o nome de Juqueri. Eu acho que é isso. É uma boa dica. É uma boa dica. Mas é pouco divulgado com esse nome. Né? Uma cidade aí que tem seus mais de 100 mil habitantes, quase 100.200 habitantes, né? Uma cidade muito boa. Próximo, como eu já falei, né?
não é distante, pertence aqui a essa grande, metrópole de São Paulo. Né? E estaremos aqui também trazendo um instrumento, não, como que eu diria, não muito leve. Não é leve, um instrumento muito interessante, na qual ele dá uma base, é o apoio. Você já vai ele se fecha, ligando, né, pastor? Ele complementa, sim, né, o sim, som. Sim, sim, sim. É a base. E, como sempre, nós sempre damos uma dica através do timbre, que é um atributo especial do som, que todos nós temos. Mas, pastor, eu não sou músico. Mas você tem, porque foi Deus que colocou em você o timbre. Exatamente. Se você estiver de costa e ouvindo algumas vozes lá dentro da sua casa, você sabe se é a sua mulher, se é o seu filho, se é, né, é o outro filho, se é a sogra, se é o sogro, se é o tio, sem olhar no rosto dele. Como que você sabe? Através desse atributo especial que tem no som, chamado-se timbre. Sim, uma qualidade, né? É uma qualidade. Então, da mesma maneira, eu vou pedir para esse instrumento solfejar aí um pouco, e você que está em casa, né, interaja conosco através da... Da página do Facebook. Aquele que responder corretamente vai ser premiado, né, pastor? Aqui no programa. Aqui no nosso programa. É. No próximo programa ao vivo receberá o seu prêmio aqui. Hoje, no programa, nós estaremos lançando alguns desafios. Esse sim, é o primeiro, sim, né, pastor? Temos novidade outros, aí para a programação. Com novos prêmios para aqueles que responderem corretamente, tá? Então, utilizem a página do Facebook, nós temos o canal no YouTube, a página no Facebook e a TV AD Perus, mas a resposta correta, a primeira resposta correta será pelo Facebook. Nós estaremos aqui contabilizando pelo Facebook. Então, vou pedir para a pessoa que está com esse instrumento solfejar, e você aí de casa, rapidamente, o primeiro, tem que ser o primeiro. Tem que ser, né, o primeiro, né? Correto, primeiro, a primeira resposta correta. Isso. Isso, então, por gentileza, solfeje aí o seu instrumento. Muito bem, muito bem. Eu acredito que é bom, né? Até aí já dá. Já deu, né? Senão vai ficar muito fácil. Vai ficar muito fácil. Eu acho que usa aquele negócio assim, né? Será, pastor? Bom, fique à vontade. Vamos para um intervalo. Compartilhe, né, conosco nas, aí. Nas redes sociais, vem interagir conosco, solicite o hino que marcou a sua conversão. Nós estaremos aqui, se não nesse programa, no próximo, executando aos irmãos. Deus abençoe. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Olá, eu sou o pastor Davi Abacuque, estou passando para te convidar a participar conosco do programa Aconteceu na História, que vai ao ar todas as segundas-feiras, às 15 horas, pela TV AD Perus. Você é o meu convidado especial para participar e interagir conosco em assuntos relevantes que estaremos trazendo a pauta de discussão envolvendo acontecimentos da história. Até lá! AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.
Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Muito bem, meus irmãos, sejam todos bem-vindos nessa programação Minha Igreja, que saudade! E temos a grata satisfação de receber nessa tarde o pastor responsável por esse campo regional. Então, não sei se a dica você já sabe qual é o local. Eu estou falando da cidade de Mairiporã. É isso mesmo, cidade de Mairiporã, na qual nós temos ali o pastor Abacuque, que aqui está. Grata satisfação, pastor, recebê-lo nessa programação. Seja bem-vindo. Pastor Renato, paz do Senhor. Paz do Senhor, irmão Lucas. Amém. A satisfação é nossa. Amém. Eu me sinto muito honrado em poder participar desse programa, da qual eu, em particular, sou um assíduo espectador. Amém. Quando tenho oportunidade, tanto aqui, que honra, né, no trabalho administrativo da igreja, ou mesmo nas horas de folga, na sexta-feira, chegando já ao final, a gente está sempre pegando um pedacinho. Amém. E, até porque eu também sou um amante exímio da música, né? E admiro muito o trabalho de vocês. Amém. Seja bem-vindo, pastor. Muito obrigado, pastor. E ao seu lado, temos aqui o pastor Moisés Phil, que é o pastor setorial ali de Mairiporã, né, dessa regional, de Atibaia Jardim. É isso mesmo, pastor? Sim, seja bem-vindo. Louvo a Deus, grato pela oportunidade, agradecer a todos, meu pastor regional, pessoal que está em casa, muito bom, é um privilégio estar aqui com os senhores. Amém, amém. Sejam todos bem-vindos. Mas vamos agora ver se tem alguém... Que respondeu corretamente. Eu acredito que é violino, hein? Vamos ver se é isso mesmo. Tem alguém? Pode colocar aí na tela, no monitor. Olha que maravilha. Misael e Vilma. E Vilma Messias. Ele escreveu que é um... Baixo tuba. Baixo tuba. Pastor Misael de Londres. De Londres. Olha que bênção. Eu acho que deve ter alguma interrupção aí no som, porque é tão longe, né? Deve chegar distorcido e acho que ele pensou que era um baixo tuba. Não é não, pastor Abacuque? Bom, eu estou entendendo aí que tem prêmio, como o meu companheiro, o pastor Misael, está lá em Londres. Eu já, por procuração, né, doutor Lucas? Eu me coloco à disposição para receber o prêmio e usufruir dele. Tá certo. Toma posse, né, pastor? Então, vamos confirmar. E aí, o que você diz? É um baixo tuba, né, pastor? É um baixo tuba, isso mesmo. Parabéns, pastor Misael. Respondeu corretamente. Inclusive, já é o segundo, né, pastor? Segunda vez que ele acerta aqui no nosso programa. Pastor... vai receber dois prêmios aqui, dois, né? Dois prêmios, semana que vem buscar o primeiro, né? E na outra semana vem buscar o segundo exatamente. Prêmio. Tá certo. Quem executa... Quem é que está na... Nosso maestro Fábio, irmão Fábio Antenor, professor de música, maestro de música, nos ajuda ali na Escola de Música de Itapevi, foi maestro da Guarda Municipal de Cotia, foi maestro também do Centro de Formação de Músicos do município de Itapevi, na qual, na sua gestão, chegou ao número de 1.000 alunos na nossa cidade. Que foi maravilha. Referência, inclusive, na região oeste. Ah, ali é o nosso irmão Fábio, maestro Fábio. Deus abençoe nosso irmão Fábio. Fábio, né? Fábio. Fábio Antenor. Aqui nós temos um irmão Fábio. Tuba também, que, né? Que a gente chama de Fábio Tuba, né? Tuba. E outro é o Fábio Antenor, que toca e tuba, né? Também. Às vezes lá a gente fala Fábio Tuba e tem que falar qual que é, se é o daqui ou... Irmão Fábio, seja bem-vindo, tá bom? Nessa programação. Então agora vamos ouvir mais um trechinho. Por gentileza, faça mais um trecho que agora está aí no monitor para todos acompanharem. Thank you.
Muito bom! Glória a Deus. É. Eu percebi que precisa um pouquinho de ar, né? Pouquinho, né, pastor? Não, pastor. Não tem o ar, pastor? Com certeza, pastor Renato, precisa de muito ar. É, para encher essa tubulação aí, em boca dura também. Exatamente. É, irmão Fábio, o senhor começou a estudar a tuba na sua infância, na juventude, como é que foi? A tuba. A paz a todos. Amém. Bem, a tuba foi. A gente foi se descobrindo, né? Porque todos os músicos que procuram estudar profissionalmente ou saem das igrejas, né? Congregação, ou assembleias, de diversas assembleias, né? E aí eles vão tomando gosto nas escolas também, através das fanfarras. Fanfarras de bandas marciais, ou através das bandas militares, né? E o gosto meu foi através de uma fanfarra. Tinha 8 anos, surgiu a oportunidade, a nossa diretora na escola do município de Itapevi perguntou se eu não queria participar. Eu já havia participado de um trabalho da Guarda Mirim no município, em 1986, e era um projeto para tirar a meninada da rua e também primeiro emprego. E ali eu comecei na corneta, depois fui para o bumbo. Aí tem um instrumento que é pouco difundido, né? Porque os instrumentos de fanfarra não têm afinação fixa, né? É tudo na embocadura, né? E coluna de ar. É, não tem os pistões no instrumento, né? É, inclusive a cidade de Mairiporã, né? Outras cidades têm muitos aí, né? Trabalhos com fanfarra, né? É. E eu fui oriundo desse trabalho. E, na verdade, estudei com o Jean, né? Na antiga ULM, em 1982, interrompi a carreira, fui trabalhar. E depois eu retornei, a pedido da prefeita, né? Do município onde resido, né? Itapevi, para que pudesse dar continuidade a um trabalho do maestro José Luiz Risse, que formou a primeira banda no município em 1992. Eu sou da primeira turma da banda. E aí a gente já tinha, né, esse amor, mas eu não tinha tuba na época. As cidades não tinham tuba, né? E a tuba é um instrumento que, como vocês falaram, ele preenche o campo harmônico de um arranjo, né, como o contrabaixo, 7 cordas, né, o 4 cordas, 6 cordas. E aí nós começamos a estudar a tuba com 12 anos, né? E depois a gente veio para a banda, né? Aprender um pouquinho com o maestro. Aí a gente tomou o gosto, procurou um professor para poder ter uma orientação melhor. Porque todo mundo acha que estudar música é só pegar o instrumento e tocar. Não é. Tem o conceito teórico, né? Que você tem que aprender, percepção, né? Que você, como o pastor Abacuque acabou de dizer, né? Você estuda o piano, a mamãe dele é professora de piano. Você, numa escola, você tem que estudar a percepção, para você ter a ideia de altura de nota, né? A interpretação sonora, a colocação de som, tudo isso dentro de uma lógica musical, de uma parte teórica, né? E prática também. E aí buscamos aprender a tuba. Eu gostava sempre do sousafone. Eu achava muito bonito o sousafone. Sousafone é muito imponente na frente de uma banda. É como se fosse um batalhão, né, que marcha mesmo de verdade, né? Hoje a turma consegue andar. Não é assim que marcha, né? Marcha, a gente racha o chão. E não é verdade. Então,
A tuba é um instrumento que veio ao longo dos anos se desenvolvendo, né, o serpentão. É, depois nós passamos aí, é um instrumento do século XIX, né, mais atribuído às marchas de John Philip Sousa, né. Vocês podem pegar a linha americana, né, ou a linha inglesa, né, que você trabalha muito os dobrados, né, e existem muitos dobrados que contam a história, né, do país através da natureza, das árvores, de um contexto geral da história do país, da sua luta para a sobrevivência, né. E a tuba na minha vida foi uma descoberta, porque todo mundo, eu era muito magrinho, né, eu era mais magrinho do que sou hoje. Depois eu engordei um pouco, agora emagreci um pouco, mas a tuba é um instrumento que ele não é só o pompom, né? É a marcação rítmica, né? A tuba é um instrumento que ele pode ser solo também. Então, Fábio, desculpa até interrompê-lo, a questão aí de tocar tuba, falar que a pessoa tem que ser uma pessoa forte, como você falou, tem que ser gorda, para tocar tuba, isso é verdade ou é mito? Na verdade é assim, pastor Renato, o que acontece? Quando você faz um trabalho com crianças, e isso está dentro de uma linha pedagógica que eu aprendi, fui aprendendo com os meus professores, que você primeiro, quando ensina uma criança, você direciona ela ao gosto do instrumento, né? Às vezes a criança quer tocar esse instrumento, mas é muito pequena. Então você tem que direcionar ela para um instrumento menor, que a gente chama a tuba tenor, que é o a gente chama de eufônio ou bombardino. Também nós temos o originário, né, o da onde surgiu a tuba, né, que é a trompa. Você também pode direcionar para esses instrumentos menores. Não que quem tem um biotipo menor não possa tocar tuba, mas a criança em formação óssea, formação corpórea, não é, legal que ela se desenvolva tocando a tuba no início. Ela pode, no futuro adolescente, tocar uma tuba. É claro que hoje as crianças, nesse tempo contemporâneo, moderno que nós vivemos, a criançada já nasce gigante, né? Então, a gente até pode colocar um garoto de 10, 12 anos para aprender a tuba, não tem problema, ou até uma menina. Mas tem que olhar bem o biotipo para não ter um problema de coluna, né? De lombar. Postura, né? Então, em outras palavras, é mito? É mito. Fica em pé, por gentileza. Fica de lado. É, realmente, olha lá. É mito, não é, né? Obrigado, pode esquentar. Por que eu fiz isso aí? Porque muitos pensam, tem isso, né? Não, para tocar aquele instrumento tem que ser muito forte, né? Tem que ser uma pessoa robusta. Não, é questão da, como ele falou, né? Da coluna de ar, questão da embocadura, né? A emissão do som. Né? É lógico que no desenvolvimento da criança... Depende muito da arcária dentária, né? A embocadura, tem várias, né? Vários, N fatores, que muitas vezes a pessoa não desenvolve bem um instrumento e desenvolve bem um outro. Então, tem que ter esse leque, né, de oportunidades para a pessoa, além da escolha, do gosto, sim, sim. Também tem que... É um casamento, exatamente. Né? Ressaltando. É como se fosse um casamento entre ele e o instrumento. Exato. Que se a criança gosta daquele instrumento, não significa que naquele momento ali ela vai deixar. Exatamente. Aprende um próximo ali da família. Sim. Né, e futuramente na adolescência ela inicia os estudos na tuba. Muito bem, Fábio. O Fábio é formado pelo Conservatório de Tatuí, é pedagogo, né, tubista, estudou na Escola de Música do Estado, né? Muito bem, Fábio. Obrigado pela sua participação aqui nessa programação, né? E fica aí você que está estudando música, mais uma opção de instrumento. Quem sabe teremos vários tubistas, né, a partir do programa de hoje. Exatamente. Né, para as nossas orquestras, que é um instrumento que tanto é utilizado na orquestra como na banda. Na banda, na, né, banda. Tem uma grande história na, sim, banda. Sim, né? Sim. Muito obrigado, viu, Fábio? Fábio Antenor. Voltando aqui para pastor Abacuque, responsável ali pelo campo regional de Mairiporã.
Conta para nós, pastor Abacuque, um pouco da história, juntamente com o pastor Moisés, aí sobre o início do trabalho lá nessa região. Eu acredito que não é um trabalho assim de 10 anos, de 20 anos, né? Porque para se estabelecer uma regional, vai tempo. Com certeza. O trabalho geralmente começa na casa de alguém, né? Um ponto de pregação, como nós chamamos, né? Com poucas pessoas naquele culto. Tem trabalhos que começam só uma família, só os integrantes da família, e depois ele começa chamando um vizinho, um outro parente, até chegar num momento que não cabe mais na sala, não cabe mais na garagem, né? Não cabe mais no corredor da casa. Aí há necessidade de se estabelecer em um local físico maior, que chamamos de congregação, e depois uma segunda congregação, e aí vai até se estabelecer um setor. E depois, estabelecido vários setores, então é estabelecida a regional. Então existe uma história, né? Uma história de crescimento, que é o próprio Deus que vai dando esse crescimento, usando os seus vasos, né? Para que isso aconteça. Então acredito que lá em Mairiporã também não é diferente. Então conta para nós um pouquinho. Sem dúvida, pastor Renato. Mairiporã é um campo regional extremamente dinâmico. Ele teve o início da sua formação ali na década de 60, não é? Eu acho que o pastor Moisés talvez tenha mais propriedade para dizer, eu estou lá há quase 4 anos, mas o desenvolvimento da história de Mairiporã é um desenvolvimento muito bonito, marcado pela presença do nosso saudoso pastor Benjamin Felipe Rodrigues, não é? Que dentro desta visão, essa percepção da obra de Deus, sempre incentivou esse avanço, não é, sistemático da obra. Então, Mairiporã tem uma característica muito interessante. E por quê? Porque o primeiro trabalho na região de Mairiporã ocorreu ali na região de Rio Acima, está muito próximo ali a praticamente a cabeceira da represa ali, não é, pastor Moisés? E é uma região ali de mata fechada, muita árvore, muita água, a natureza muito esplendorosa se manifesta ali. Então, na década de 60, nós temos ali o início do primeiro trabalho, que nasce justamente deste processo, aquilo que Paulo diz com muita propriedade, não é? Paulo planta, Apolo rega, e Deus vai dando o crescimento. A partir da década de 60, nós temos, então, o surgimento do templo, que hoje é a sede da regional, mais ou menos ali no ano de 66, salvo o melhor juízo. É um trabalho que foi iniciado juntamente dessa junção do trabalho de Franco da Rocha, que tem uma participação extremamente marcante naquela região, Franco da Rocha, Francisco Morato, Caieiras. Não é? E, a partir daí, Mairiporã começa a se desenvolver. Mairiporã foi setor da regional de Franco da Rocha, eu acredito que aí até meados de 2003, 2004, não dá para falar com exatidão, que eu também não consigo trazer de forma precisa essas informações. Mas é fato que, a partir de 2004 e 2005, né, pastor Moisés, nós temos, então, o setor de Mairiporã sendo transformado num campo regional. Campo regional que, ao longo de todos esses anos, se desenvolveu. Em 2016, Mairiporã realizou o seu jubileu de ouro, não é? Muito bonito, e continua neste processo de avanço, de crescimento, marcando a cidade. Uma das características que talvez tenha feito com que Mairiporã tenha alcançado esse importante espaço, principalmente na sociedade de Mairiporã, é justamente pela característica do povo, né? Um povo muito amável, um povo muito respeitoso, um povo muito comprometido com as coisas da igreja. Todo, como todo em qualquer segmento, não é? Você tem aqueles desafios que nos cercam. Mas, em suma, a regional de Mairiporã hoje ela tem uma expressividade na cidade, é conhecida como lugar de gente feliz, não é? A gente procura
difundir esse jargão que já se tornou uma prática cotidiana. Esses dias eu estive com o prefeito do município, eu vou me apropriar dessa expressão lugar de gente feliz. Não, o senhor não pode, não. Essa expressão é da igreja, e isso acabou marcando a vida das pessoas. Então, normalmente, a gente que usa muito as redes sociais para difundir os nossos trabalhos, estamos sempre lembrando que as pessoas devem vir a Mairiporã, até porque a cidade de Mairiporã é uma cidade turística também, não é? É uma cidade que recebe muitas pessoas de fora, por essa questão aí do ecoturismo, do esportismo, está muito forte a prática de ciclismo. O senhor tem também a questão das águas, que também marca caracteristicamente a cidade de Mairiporã, não só pelo reservatório, né? A represa Castro Alves, e poucos sabem disso que o senhor observou aí, que o nome realmente titularizado, não é? É a represa Juquiri, mas é uma cidade que, ao longo desses anos, tem se desenvolvido de uma forma satisfatória. E, neste crescimento, nós temos aí a participação da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, que, ao longo de todos esses anos, recebendo aí pastores dos mais diversos processos de trabalho, de visão, de evangelismo e de comprometimento com a obra, fizeram com que Mairiporã se tornasse esse tão abençoado campo regional, em que hoje, por misericórdia de Deus, eu estou o pastor. Amém. Pastor Abacuque, formado em Direito, em Jornalismo, né? Atualmente ele trabalha na assessoria aqui da presidência. Muito bem, pastor. O senhor falou que ali, além de ser terra de gente feliz, também tem muitas árvores, né? Um manancial muito grande. Até mesmo a escola de bombeiros. Sim, né? A escola de bombeiros fica lá em Mairiporã. Na verdade, né? É na divisa ali, Franco da Rocha com Mairiporã. E Mairiporã. Aliás, falando nisso, eu quero já mandar um abraço carinhoso ao nosso evangelista Cledimilson, né, que é o nosso diretor financeiro, sargento lá do bombeiro, da escola de bombeiro, inclusive pastor da nossa congregação Capim Branco, que deve estar de plantão agora também, se não tiver em nenhuma ocorrência, deve estar lá no quartel acompanhando a gente. Um abraço a todos os companheiros aí, né, dessa gloriosa corporação, o Corpo de Bombeiros. E falar em corporação, aqui temos o pastor Moisés, que também já fez parte, né, da gloriosa Milícia Bandeirante, né, e atualmente está ali dirigindo o setor de Atibaia Jardim. Isso, pastor. Atibaia Jardim. A gente foi para Mairiporã, eu morava aqui, estava próximo de aposentar, e a gente mudou para Mairiporã, e por conta da localização, da distância, a gente passou a congregar na congregação, na igreja de Terra Preta. Então, eu conheço mais particularmente a história de Terra Preta, um pouco da história da regional, por conta do envolvimento com os irmãos. Mas Terra Preta eu estou mais familiarizado, porque a gente mora lá, né? E desde que eu cheguei, foi quando o pastor Elias assumiu, né, na passagem aqui do pastor Benjamin, na assunção aqui do pastor Elias, a gente começou juntos. Então, eu tenho esse tempo lá em Terra Preta, na nossa regional. Então, daí eu conheço muito da história da nossa igreja lá. Anteriormente, a gente sabe pela convivência, né? Por exemplo, a rua da igreja de Terra Preta, rua Teresa Vita, é a nossa irmã, que também já descansa com o Senhor, esposa do nosso presbítero Analdino, que trabalhou muito ali em Terra Preta. Então, ali a gente viu nascer... Se o senhor quiser frisar, sim, os ouvintes, o endereço da igreja... É Teresa Vita, Rua Teresa Vita, é a nossa irmã. E da sede regional? A sede regional é Rua Bader Jorge Moussa, 45, centro de Mairiporã, 100 metros do Paço Municipal. Se alguém estiver ouvindo, pode ir lá, pastor? Pastor, agora nós estamos, em função deste problema da pandemia, embora Mairiporã
o governo do Estado, salvo o melhor juízo agora na última quarta-feira, fez aí uma classificação. Mariporã já tinha experimentado esse processo da flexibilização, por conta de uma decisão do município, o prefeito autorizou o funcionamento da igreja, como já vem sendo comum, não é? Sim. 30% da capacidade, muito bem. Igual a capital, né? Isso, igual a capital, seguindo esse mesmo ritmo. Ocorre que na última quinta-feira, depois de já tudo ajustado, todo mundo feliz, tentando retomar a vida, né, diante de tudo que está ocorrendo, houve um entendimento por parte do membro do Ministério Público que propôs uma ação civil pública com o pedido de liminar, o que acabou sendo concedido pela Justiça, determinando de forma imediata o fechamento do comércio e das atividades correlatas, entre elas, que se envolveu a igreja. Então, nós voltamos àquele status quo. Estamos lá com a proibição da realização dos cultos presenciais, mas, de forma muito atuante, a gente vai se reinventando, né? É porque verdade. A Covid-19 traz um novo... Eu tenho dito isso aqui de forma muito, muito firme. Eu acredito, pastor Renato, não só para os senhores que aqui estão conosco no estúdio, mas para os nossos telespectadores. Eu acredito que esse modelo de igreja que nós conhecemos, em que nós convivemos, esse modelo já é passado. Nós estamos para ver uma nova formatação da Igreja de Cristo. Uma revolução. Uma revolução. Isto é algo que nós não podemos desconsiderar. Tudo que a gente conhece na estrutura, seguramente, a partir deste momento, penso eu que vai ficar no momento passado. A partir de agora, quem é que imaginaria que nós estivéssemos aqui hoje nesse estúdio? Quem é que imaginaria, por exemplo, que nós pudéssemos ver uma orquestra tocando através de um aplicativo Zoom? Então, são coisas que nós precisamos considerar. E Mariporã está experimentando isso. Eu tive que me reinventar, não é? Tenho tentado levar isso aqui aos meus companheiros, aos nossos colegas, desde as nossas reuniões, os nossos cultos online, e tentando, porque para todos nós isso aqui é novo, né? Assim como eu acho que é novo para o iniciante a questão da Exatamente. Música. Eu fiz aqui, eu confesso aqui os meus pecados, né? Eu sou apaixonado por música, mas um preguiçoso contumaz em aprender lá a partitura, desde o início, e talvez hoje a gente sente falta disso. É? A gente, no exercício do Ministério Pastoral, a gente vê quão importante... Mas o senhor gosta e apoia esse Sim, trabalho musical? Eu não só gosto, como apoio em todas as igrejas que eu tive a oportunidade de passar como pastor, de uma forma direta ou indireta, contribuir. Eu fui pastor de uma igreja na década de... já final de 90, já 99, 2000, no Jardim Boa Vista, ligado ao Ministério de Madureira. E, quando eu cheguei lá... É uma igreja muito bonita, muito grande, mas poucos instrumentos. E o irmão que estava lá, já muito desanimado, não, pastor, aqui nós já tentamos de tudo. Eu falei, então vamos tentar mais um pouquinho. E o que, que eu fiz? Nós precisávamos de um professor para dar aula. Nós tínhamos as pessoas que queriam aprender, mas nós tínhamos a dificuldade de trazer um professor. E eu tenho um amigo meu, que eu acho que o senhor já deve ter ouvido falar, que é o Claudinei Ferreira, trabalhou muito tempo em Osasco. Hoje ele está em Portugal. E o Claudinei, eu conversei com ele, um exímio maestro, ele falou, não, eu vou te ajudar. Mas eu falei assim, você vai me ajudar? Eu vou atravessar Osasco, ali, quilômetro 17 da Raposo. É fato que o Claudinei ficou conosco mais ou menos uns 3 anos dando aula. E sabe qual foi o resultado disso? É que, ao sairmos de lá, nós tínhamos uma orquestra, talvez não com a estrutura que eu desejava que estivesse, mas uma orquestra que continuou funcionando e foi à medida em que as pessoas foram se envolvendo, foi agregando novos integrantes, crescimento, e o nome de Jesus foi glorificado. Tem vida, então, eu acho que tudo... Eu sempre digo, e digo assim com muito temor e tremor, né? Eu penso comigo que a igreja, ela é reflexo do pastor. Se o pastor ele é envolvido, e não é só com a música, eu acho que o pastor ele tem que ter essa percepção de envolvimento com todas as atividades da igreja. Então, o pastor tem que ter essa percepção de se envolver com jovens, porque tudo é um conjunto, né? Isso aqui é uma verdadeira engrenagem, é como a música, né? Eu fico olhando ele mexendo naqueles instrumentos, você vê que é uma sequência, há uma junção de funcionamento.
Então, de vez em quando, eu percebi ali que faltou o ar, né? É interessante. Mas essa técnica, a forma de segurar, tudo é uma engrenagem. Não é? Então, o resultado sempre vai acabar sendo esse. A gente ouviu... Isso aí é o que ele tocou? É um dobrado? Como é que é? É um dobrado. Um dobrado. É. Olha aí que coisa maravilhosa. Então, eu entendo que a música ela tem uma participação extremamente importante. Eu me preocupo muito com a questão da música. Eu acho que a liturgia dos nossos cultos, de alguns anos para cá, tem sido colocada num plano secundário. Aliás, eu tenho algumas dificuldades, com muito respeito, mas eu tenho assim, alguma dificuldade de me contemporizar com o que se apresenta como música hoje, né? Então, quando o senhor pega, por exemplo, a harpa, eu gosto muito do hino 75. Tentado não ceda, cedes é pega. Aí, quando o senhor ouve um hino como aquele e reflete, aquilo fala na sua alma. Mas hoje nós estamos vivendo numa geração tão complexa que os hinos eles vão caminhando para um processo de absoluto triunfalismo, não é? Aquele egocentrismo onde só o homem deve ser apresentado. As letras mostram. Eu não estou dizendo nada do exatamente, que não esteja aí. Exatamente. Não é? Então, quando o senhor pega lá o hino 86, o que o pastor Moisés pediu aí agora, o 83, quando o senhor pega o hino 107, firme nas promessas, o senhor vai ver que a letra ela tem uma junção com aquela música que vai falar na alma e que é diferente do que a gente está vivendo hoje. Então, isso me preocupa um pouco. Eu tenho algumas restrições a esse modelo, não é? Que, de vez em quando, a gente vê tentar entrar nas nossas igrejas. E eu louvo a Deus pela sua vida, pela vida do nosso irmão Lucas, porque o senhor, como maestro da nossa orquestra nacional aqui, a gente percebe que a qualidade da música tem sido aqui uma bandeira ímpar do ministério, mas não só do ministério, mas também daqueles que dirigem e que ensinam. Amém. Amém. Muito bom. Muito bem, meus irmãos que nos acompanham. Tivemos aqui a fala do pastor Abacuque, pastor regional ali de Mairiporã. E o pastor, ele citou alguns hinos do nosso hinário, né, que é um acervo aqui, um patrimônio, né, cultural das Assembleias de Deus no Brasil. Ele citou o hino de número 75. E é comum, durante a programação, a gente cantar, né? A fala é boa, mas a música junto com a letra, aí vira um bálsamo para a alma. É verdade, pastor, né? É verdade. Vira aquela coisa gostosa. Por isso que a música não pode, não deve faltar na liturgia dos nossos cultos. Verdade. E como nós temos que chamar agora um intervalo, eu não sei como que está aí a participação dos tem irmãos. Tem muitos comentários aqui, tem muitos, pastor, comentários. Nós vamos fechar aqui esse bloco e eu quero convidar nossos irmãos aqui, né, ao hino 75. Eu sempre digo que é um desafio, né? E o pastor Abacuque, ele canta muito bem. Essa parte do muito bem, você, a produção deve, e aqui, não deve, pastor, considerar. Queria até fazer um adendo na fala do pastor Abacuque, né, que nós temos a nossa harpa cristã, que é esse patrimônio das Assembleias de Deus, sim, que infelizmente, né, pastor, a gente verifica em algumas igrejas, né, deixando meio de lado a nossa harpa cristã, mas eu até brinco, eu nunca vi a gente fazer uma visita no enfermo e alguém cantar o hino do playback. Não. Né? A gente normalmente pega o hino da harpa cristã, né, hino 193, é sempre... Por quê? Porque são hinos que foram direcionados por Deus, né? De fato, são hinos que tocam a nossa alma. E esse patrimônio é tão rico, né? Então, nós, né, eu fico feliz pela fala do pastor e nós também, como na frente do Coradem, né, estamos incentivando, sim, pastor, a nossa harpa cristã. Ela deve permanecer ativamente nos nossos cultos. Até porque, se vocês me permitem, só para complementar, eu acho que ela faz
parte da nossa história. Sim. Renegar a harpa é renegar. Não, não é que eu seja contra ao hino que o conjunto vai cantar, ao grupo de louvor. Eu até gosto como um processo secundário para harmonização, para a complementar a liturgia. Eu entendo que é muito importante. Mas nós não podemos abdicar dos hinos da harpa. Não é? Nós não podemos colocar, e o que a gente vem observando nestes últimos dias da Igreja de Jesus na Terra, é que as músicas oficiais, não é? Aquilo que nós construímos, que é o nosso patrimônio, eu, por exemplo, pastor Renato, eu sou na terceira geração de pastores da minha família. O meu avô foi pastor, o meu pai foi pastor por mais de 40 anos, eu sou pastor, eu tenho um filho, o Calebão, de 12 anos, e hoje ele está meio rebeldão, né? Mas ele disse, não, eu vou ser pastor, que nem meu pai. E, então, eu entendo que isso são valores. Eu tenho esse apreço pela música, tenho esse apreço pelos hinos, porque isso são valores que me foram implantados. E eu fico muito preocupado com esta geração, porque nós estamos, talvez, tendo muita dificuldade de passar para esta geração esses valores, entre eles a música, que também contribuíram na minha vida para a formação do meu caráter e para fazer com que eu me tornasse a pessoa que me tornei aqui, e estando aqui hoje para poder falar deste momento tão importante. Amém, amém. Meu pastor, também por trás da música, das músicas da nossa harpa, tem história também. Sim. Já por vezes Sim. eu fui dar culto de ensino e a gente começa a lhe louvar, e o ensino foi, por exemplo, o hino 126, da Frida Wingren. E a gente começa a contar como que o hino foi feito, a situação, né, a circunstância. Bem-aventurado, né? É, aquele, o 149, o canto do pescador. Isso. Aquilo é uma história. E pega vários hinos que é uma pregação. 515, isso, né? Isso, é uma pregação, é uma mensagem. Quantas pessoas... tiveram um encontro com Jesus através de... O hino 15, um clássico. Um clássico. Um clássico. Aliás, eu digo que o obreiro que não conhecer... O nosso pastor, ele tem essa fala. O cooperador, ele tem que conhecer, pelo menos, aí 100 hinos, não é? De cooperador até de Era água, regimental, né? Isso é, né, sim, pastor? De presbítero acima, pelo menos os 300, e de evangelista. Até pastor tem que conhecer. É verdade, a harpa, Não, mas a gente percebe essa dificuldade... com esta geração. Com essa de geração, obreiros hoje. Se o senhor determinados hinos, se o senhor colocar um pastor para cantar, ele vai ter dificuldade, porque não conhece. E por que ele não conhece? A pergunta é essa, por que é que ele não conhece? É verdade. Nós temos o hino Castelo Forte, da nossa harpa cristã. É o nosso Deus. Né? Que foi escrito por... 500. Martinho Lutero, né? Reformador. Né? Eu louvo a Deus, pastor Abacuque, pela nossa igreja, que tem buscado essa valorização. Agora o senhor falou vários hinos, eu não sei qual deles agora. E falou o hino 15, que até por visão do nosso presidente, todo culto de batismo, né, o candidato aqui, ele tem que cantar o hino 15, que é o hino da conversão. Faz parte da nossa história. Então, agora, não sei se nós vamos para o 15 ou o 75, a escolha dos senhores, nossos convidados. Vamos ficar no 75? 75, pedir ao tubista dar um si bemol, por gentileza, que é a tonalidade do hino de número 75. Em Jesus tens a palma da vitória. Nós vamos cantar aqui a primeira estrofe e o coro, e em seguida teremos um intervalo, um breve intervalo. Um si bemol, por gentileza. Si bemol. Tentado não ceda, ceder é pecar. Vamos lá. Tentado não ceda, ceder é pecar. Melhor e mais nobre será triunfar. Coragem, ó crente, domina teu mal.
livrar-te de queda fatal. Em Jesus tens a palma da vitória, minha alma, e também doce calma pelo sangue da cruz. Glória conosco. A Deus. Aleluia. De Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. A paz do Senhor, queridos irmãos, eu sou a cantora Midian Bueno e eu estou aqui para te fazer um convite especial. Isso mesmo, todas as quartas-feiras nós temos um compromisso, encontro com adoradores. Convide os seus amigos, convide a sua família, reserve um espacinho no sofá e chame para assistir conosco. Encontro com adoradores, todas as quartas. Vem! Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glória a Deus, que bênção está essa programação, essa conversa nessa tarde, uma conversa muito gostosa. Agradecemos também a sua interação, né, e convidamos mais uma vez a você que está nos assistindo, mande o seu comentário, o hino que você gostaria de ouvir, o hino que marcou a sua conversão. Estamos aqui com pessoas ilustres, é uma grande honra para nós. Estamos aqui, irmãos, também lançando, como foi dito pelo nosso pastor, pastor Renato, né, mais um desafio, tá? Aquele que responder corretamente receberá aqui no nosso próximo programa, ao vivo, o seu prêmio. É uma pergunta, né, de cunho musical, provavelmente um daqueles irmãos músicos ou que passaram ali a estudar teoria em algum momento da sua vida, saberá responder precisamente. Mas tem ali alguém? Temos comentários. O Abimael, você conhece? Conheço, nosso irmão Abimael Silva, é de Itapevi, presbítero Abimael. Programa abençoado, AD Perus Itapevi na audiência. Deus abençoe nosso irmão Abimael e também nossos irmãos de Itapevi. A Hélio Lima. Olha lá, AD Perus Subregional Mirandópolis acompanhando. Que é ligado lá. Sim. Forte abraço, pastor Hélio. Gente boa. Deus abençoe nosso pastor Hélio. Irmã Silvana França, Deus abençoe pelos bons programas que estão sendo apresentados pela nossa catedral. Amém. Glória a Deus, nossa irmã Silvana, Deus abençoe. Eliseu Rodrigues, Regional 5 Ligados. Grande amigo. Deus abençoe nosso pastor Eliseu. Um abraço, também já participou conosco aqui nessa programação. Amém. Os irmãos ali de Campo Limpo, nossa. Paulista. Você sabe muito que está na nossa sintonia também o pastor Joel Barbosa, né? Ele falou para mim, não esquece de mandar um alô para a gente. Não esquece Joel de... Joel Barbosa? Pastor Joel Barbosa. Um abraço, regional Joel de Franco Barbosa, da Rocha. Viu? Franco da Rocha. Um abraço a todos os irmãos aí que nos acompanham. Glória a Deus. Nosso irmão Lucas Fattori.
Itatiba, estamos acompanhando. Deus abençoe nosso irmão Lucas, de Itatiba. Pouquinho para frente. Né? Certo. Mas é uma cidade muito bonita. Olha que bacana. Itatiba. E no 186, pastor, nosso, então, é um pedido do nosso irmão Lucas. Esse é um clássico. 186. Né? Deus abençoe. Iremos executar esse louvor aqui, irmão Lucas. Deus abençoe pela interação. Próximo comentário. Por enquanto, estaremos em breve lançando o próximo comentário. Queremos também lançar o desafio, né, pastor? Vamos. Isso. A primeira pergunta, irmãos, é: aquele que responder corretamente estará aqui sendo premiado. O que é clave musical? O que é clave musical? O irmão que responder, nós estaremos aqui apresentando e interagindo com você. Então, responda pelo Facebook. O que é clave musical? Amém. Vamos louvar, então, uma estrofe e o coro do hino 186, De Valor em Valor. E vou pedir aos nossos convidados aqui que nos... Amém. Ajude. Pela fé que uma vez me foi dada, para seguir o Cordeiro de Deus, pela graça de Deus enviada, andarei com valor para os céus. Quero andar de valor em valor e seguir a Jesus meu Senhor, até que um dia receba no céu a coroa que me dará Deus. Amém. Deus glória abençoe Deus. Nosso irmão aí pela participação. Estamos aqui, né, com o irmão Fábio. Fábio Antenor. Antenor, tubista. Né? Irmão Fábio, o senhor tem mais algum hino aí no seu repertório, alguma melodia, alguma música? Porque muitos estão... chegando agora, né? Estão aí se conectando ao programa e não ouviram. Então seria interessante se você pudesse tocar aí mais uma melodia para que todos nós estivéssemos aí apreciando, tá bom? Então fique à vontade. Tem uma harpa aí, irmão Lucas? Tem uma harpa aqui, ó. Isso. Você vai solar um hino? Oh, olha só, solar o hino na tuba. Glória a Deus. Mas aí você levou minha harpa, tem, hein? Já tem aqui. Então tem, vamos aqui. Lá. Qual o hino, Fábio? O Fábio é uma bênção, nos ajuda muito. Tá certo, ali. Então enquanto ele se prepara ali, vamos continuar aqui na nossa conversa, que está muito boa. Pastor Moisés, diga um pouco ali do trabalho que o senhor... está conduzindo setor. Atibaia, um setor novo, né? Ali também é terra de gente feliz? Também é. Reflexo de Mariporã, né? Mas a gente passou pelo Rio Acima e uma das primeiras coisas que o pastor Abacuque me cobrou lá foi o seguinte: eu quero essa orquestra funcionando aí. Terra Preta, Rio Acima. Tudo nome assim de natureza, mesmo, a terra é escura mesmo, por isso que é terra preta, rio acima, porque existe outro rio abaixo, alguma coisa assim na nomenclatura? O rio abaixo é porque... Tem rio abaixo? Não, rio acima é porque a cidade acompanha o rio. A curvatura. Então, se a pessoa mora para o lado de Franco, é rio abaixo, Se vai para o lado de Nazaré, é Rio Acima. E o nome do bairro é Rio Acima mesmo? Rio Acima, porque... Olha, que interessante a história, né? Lá tem Mato Dentro, tem... porque é zona rural, né, meu pastor? Lá é zona rural. Então, nós temos trabalhos lá no meio do mato. O trabalho lá de Corumbá, por exemplo, né? Certo. Nasceu num sítio lá, chamado Sítio Picolino. Era uma casa da nossa irmã Catarina Henken. Os cultos eram lá na casa dela. E daí fizeram um salão, depois virou a igreja. Então, esses nomes são comuns, porque a cidade lá, o lugar é bem rural, né?
Mas agora eu estou num lugar privilegiado lá, Atibaia. Que, aliás, cidade... Atibaia é um trabalho novo da Regional de Mairiporã e um sonho do nosso pastor Elias, não é? De ter lá um trabalho fixado de forma bastante objetiva e também um sonho do nosso patriarca, do pastor Benjamin. Benjamin, não é? Felipe Rodrigues. É o desejo dele de ter lá um trabalho solidificado e é justamente na gestão do nosso pastor doutor Elias Cardoso que esse trabalho ele realmente se desenvolveu. Hoje nós temos uma congregação muito abençoada lá dirigida pelo pastor Moisés, que começou do zero praticamente, só o casal, a família, foi o irmão Samuel, né? Presbítero Samuel e irmã Ellen foram os pioneiros lá. E hoje uma igreja desenvolvida, muito bem cooperada. Depois de Atibaia Imperial Jardim, nós temos Imperial. Atibaia Imperial, que faz parte do setor lá do pastor Moisés. Muito bem. Esses trabalhos nasceram praticamente da igreja de Terra Preta, né? Corumbá, depois o Gibeon, né, duas igrejas, e as congregações, Bela Vista, Vale do Sol, Jardim Lúcia, tudo. Terra até Preta, Atibaia. Ela realmente tem essa característica, né? Foi um trabalho muito bom desenvolvido lá pelo então pastor da ocasião, lá, pastor Jorge Brazão, que inclusive hoje está aqui na catedral. Ele foi um dos percussores desse projeto, quando ele trouxe. Era desafiador, porque Atibaia é uma cidade bastante complexa, não é muito, muito desenvolvida, mas com um padrão de vida bastante significativo. Então, quando a gente fala em termos de aluguel, são aluguéis muito pesados. Mas, assim, quando Deus tem projeto, né, quando Deus quer solidificar, nós temos hoje um trabalho praticamente no centro de Atibaia, né, pastor Moisés? Privilegiado. E por conta desta localização privilegiada, a igreja se desenvolveu de uma forma assim, bastante salutar para a nossa surpresa e para a glória de Deus, não é, pastor? Amém. Muito então, bem, muito bem. Nosso irmão Fábio já escolheu um hino? 187. 187? 187. Mais perto quero estar? Isso. Muito bem. Então o senhor vai solar a primeira voz, é isso? Muito ah, bem. Ok. E depois você... Ah, muito bem. Então, faz a introdução para nós, por gentileza. Fazer o acompanhamento, mas pode ser um solista, também, né? Também, né? Muito bem. E nós temos poucos, né? Poucos solos de tuba, né? Solos de tuba e orquestra. Irmão Fábio, conhece algum solo de tubas para orquestra? Nós temos vários, né? Tem um microfone? Pega o microfone. Isso. Cita um aí. Isso. Pastor Renato. Amém. E pastores. Nós temos vários solistas de tubas, né? No caso na Europa, no Brasil. É um trabalho diferenciado que é feito de um solista. Não é tão comum, né? Não é.
Não, é, ele é bem solitário, né? Ele estuda bem separado de um tubista de cadeira, né? Que tem um repertório, a orquestra, né? A Orquestra Sinfônica do Estado, por exemplo. É, se você é o professor solista, você trabalha na orquestra principal, mas não é sempre que você sola, né? É, porque o repertório também é um repertório mais pesado e é um repertório separado. Aqui eu posso tocar um trecho para vocês da suíte de tuba do Rada, Dom Rada. Eu até peço perdão, porque nós não fizemos um aquecimento apropriado para tocar solos, né? Pegar o instrumento e sair tocando assim, eu não tenho esse costume, né? Primeiro que nós temos que fazer um trabalho. Então, desculpe interromper a sua fala, já interrompendo, né, pastor Abacuque, para que todos entendam, esse aquecimento, você faz uma fogueira embaixo e põe o instrumento ali como se fosse um churrasco em cima, fala, agora está quentinho, é isso? Não, a gente tem um trabalho que a gente chama de aquecimento em fases de respiração. Que a gente tem, né, é um aquecimento que não é muito usado, né, só por músicos profissionais que é feito esse trabalho, e cantores, que a gente trabalha a parte diafragmática do nosso corpo, né, que é a respiração baixa, para baixo do nosso umbigo, a intercostal, a peitoral e a clavicular. São regiões que nós temos dentro do nosso corpo, que são regiões que a gente armazena fora a parte do pulmão, essa parte respiratória que a gente faz o trabalho de puxar o ar, né? Vou ser bem simples aqui, e soltar o ar. Certo. Como se a gente soprasse uma bexiga, né? O diafragma vai para baixo e a gente exercita inflando o nosso corpo. E quando sopramos através do buzzing, o free buzzing, né? A abelhinha, conexão dos lábios e o vento, e a nossa glote aberta, que os cantores trabalham muito isso, e o boca quiosa, que é a boca de coxinha, que muitos cantores falam, e o senhor sabe muito bem, pastor Renato, nós trabalhamos uma capacidade melhor, né, para a execução sonora no instrumento, e aproximação dos instrumentos de sopros com os instrumentos de cordas no timbre, para que muitas obras sejam simplificadas numa qualidade sonora melhor. É o trabalho que nós fazemos. Ok. Né? Então, esse é o aquecimento. É, aquecimento. Na verdade, esse é o aquecimento de respiração. Certo. Aí nós temos o aquecimento só de free buzzing, só com o bocal e a abelhinha. E depois nós temos... Faz um pouquinho aí o exemplo para que com o bocal, eles entendam, né? A abelhinha, quando fala abelhinha, faz a abelhinha. O que é abelhinha? Então, esse boca de coxinha, pastor, é aquele após o culto? É a boca de coxinha cantina, da cantina, né? Fazer uma boquinha lá, é isso? Então, é interessante isso que o pastor está falando aí. Ó, o buzzing, geralmente, que é feito, né? É o nome originário americano, né? O free buzzing, né? É o zumbido que a gente chama, né? Que é o vibrar os lábios, né? E todo mundo pode tocar um instrumento de sopro. Todo mundo pode cantar. Todo mundo pode cantar dentro do instrumento. Se você consegue cantar uma melodia, você consegue tocá-la. Então, no caso, a gente está aprendendo... Olha que coisa boa, pastor Abacuque, hein? Ainda dá tempo, hein? Vou sair daqui e me inscrever no conservatório. E na tuba, hein, mano? E na tuba. Eu já tenho o corpo do tubista, né? Mas, na realidade, é assim... Como qualquer profissão, pastores, todo mundo fica com medo da música, porque acha que a música é muito difícil. A música ela tem que ser ensinada com alegria e por etapas. Fazer da música uma grande brincadeira. É igual um mestre de obra. Ele chega, a primeira coisa que ele vai ver é se o cimento está bom, para dar liga. Então, quando a gente vai ensinar uma criança, a gente fala para ela soprar a velinha do aniversário. Então, como que você sopra? Você já trabalha o diafragma brincando. Aí você fala, brinca de caminhãozinho? Para um de mais idade, como que é que brinca de caminhãozinho? Você fez o buzzing.
né? E depois tem o buzzing com a prática do bocal, que você trabalha meio tom, ou você trabalha só a resistência inicial. Todo mundo, muitos métodos, a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque todo mundo, você vai ensinar um menino ou uma menina a aprender o seu instrumento. Você tem que tomar cuidado com a dentição, com a glândula salivar, para não machucar o lábio, cortar. Então, qual que é a ideia? A ideia é que esteja com um bocal confortável, com a borda confortável, para que não possa acontecer isso. No caso, eu uso um bocal aqui, é um Bocar 95, argentino, mas eu também uso um Perantute 50, que é um bocal grande para tuba grande. No caso, bocais para trompetes, aí eu costumo passar para os meus alunos um B, que é um bocal confortável, leve, é um bocal grande, mas tem que trabalhar com esse bocal. No caso, os outros instrumentos, né, eu procuro, o aluno está iniciando um 6,5L da Bar, né, fazendo uma propaganda aqui já. Certo, então, em outras palavras, mais simples, quanto maior o bocal, mais fácil para o grave. Exatamente. Mais difícil para o agudo. Não, a gente trabalha isso com a reversão labial, né, que a gente chama aqui, certo, a divisão dos lábios. Conforme a gente vai subindo, a pressão do vento, que a gente tomou o ar, igual bebe água, a gente vai empurrando esse ar para dentro do furo do bocal e vai minimizando o espaço entre os lábios, certo, e isso a nota vai ficando mais aguda. Ok. Né? Faz na prática agora para nós. Vamos lá. O grave, ó, é como eu estivesse tocando aqui, ó. Médio. Si bemol médio, si bemol agudo. Ok. Isso que é a abelhinha. É a abelhinha. Ok, que dá origem à emissão do som dentro do instrumento. Dentro do instrumento. Ok. Pode ser então, uma mosca o também. Segredo é, abelha ou mosca. O segredo está aí, se você consegue fazer a abelhinha, né, conforme você treina para o grave, o médio e agudo, e quando colocar o bocal, sem apertar, porque muitos pensam que ou tirar o agudo no instrumento de bocal é apertar ele no lábio. E quanto mais se aperta no lábio, mais o som sai exprimido, porque não tem vibração de lábio. Isso. Então, a pressão não deve ser o aperto do bocal no lábio, e sim um lábio contra o outro, que dá a diferença aí do agudo e do grave. É isso, professor? É uma técnica. É exatamente. E o senhor falou uma coisa muito interessante, que é no apertar. Geralmente, quando o aluno é destro, a gente pede para que ele use a mão esquerda, para ter leveza e não apertar, porque você corta a corrente sanguínea da vibração. Então, você machuca o lábio, seja superior ou inferior. Né? Se for canhoto, usa a abelhinha com a mão direita. Se for esquerdo, com a mão direita. Inverte a mão para ficar com leveza. Eu geralmente deito no chão e faço essa prática no chão. Ok. Trabalha-se muito melhor. Muito bem. Tivemos aí então uma aula, né? Uma aula de embocadura. E tem vários irmãos aqui comentando. Ó, nosso irmão Reinaldo Oliveira, boa explicação. Ele vai aprender tuba? Olha, uma pergunta, irmão Reinaldo. Olha o professor aí. Né? Olha lá, o Reinaldo, boa explicação. São. Coloque da onde é a sua regional, né, para que a gente possa localizar a sua região aí, onde você cultua, né, congrega, tá bom? Mais um abraço, irmão Reinaldo. Deus abençoe. Estamos aqui nessa tarde com a participação do pastor Moisés, pastor Abacuque, falando sobre a regional de Mairiporã. Nós vamos para um rápido intervalo. E já estaremos aqui finalizando essa programação. Minha Igreja, que saudade. Fique conosco. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade.
A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glória a Deus, que tarde maravilhosa, né, irmãos? Estamos aqui e já temos a resposta correta, pastor, né? Ótimo. Daquela nossa primeira pergunta: o que é clave musical? Tivemos ali a interação dos nossos irmãos, né? Nossa irmã Lloyd Nóbrega. Clave é o sinal que dá nome às notas. Muito bem. Muito bom, né, pastor? Muito acertou. Bem. É. Parabéns à nossa irmã Lloyd Nóbrega. É o cartório, né? O cartório musical. Não é o cartório de registro, não. É. Como você vai chamar? Abacuque. E você? Não, Moisés. Não. E você? Eu vou chamar... Exatamente. Do. Eu vou chamar Ré. Eu vou chamar Mi. Eu vou chamar Fá. Exato. Se não tiver a clave, então não tem como dar o nome às notas? É, Maloide? É uma agora nova pergunta, né? Agora eu faço uma pergunta ao contrário. Se não tiver a clave, eu posso dar nome às notas? Responda aí. Exatamente. Se você está falando que clave é o sinal que dá nome às notas, se eu não tiver esse sinal, eu posso dar nome às notas? Exato. O que, que você acha? Enquanto a nossa irmã Lloyd responde, né, nós vamos verificar os outros comentários e aquele irmão que souber a resposta do nosso pastor, né, se não tiver a clave musical, existe, é possível ter nome às notas ou não, né? Nossa irmã Aline Albano Simões. Nossa secretária. Glória a Deus. É a secretária da regional. Secretária da regional. Um trabalho muito bonito. Ela, inclusive, viria conosco, estaria conosco aqui, mas nós tivemos lá um contratempo. É, mas a Aline tem uma participação muito, muito, muito importante. Amém. Deus abençoe nossa irmã Aline, né? Aline Albano, esposa do presbítero Edmilson. Glória a Deus. É, Hélio Lima, irmão Hélio Lima, o já usou uma resposta mais complexa. O termo clave, derivado do latim, claves, que significa chave. As claves servem para indicar ao músico como ler o pentagrama, né? Para quem não sabe, pentagrama é aquelas pautas, as cinco linhas, né? Penta cinco, grama linha. Isto é, a clave serve para dar nome e altura da nota. Como a notação musical é relativa, cada nota pode ocupar qualquer linha ou espaço na pauta. Muito boa a explicação, né, pastor? Amém, amém. É, parabéns, nosso irmão Hélio Lima. Amém. Próximo comentário é Márcio Campo. É sinal conhecido como clave, é um sinal, né, realmente. Márcio é de Mairiporã. Conhecido como, Mairiporã? Como clave. Mairiporã. O pessoal está lá na cidade. Nossa regional, pela interação, né, que Deus abençoe. Os nossos telespectadores. É de Terra Preta? Dorgival Pereira da Silva. Pastor Dorgival Pereira da Silva, da Baronesa. Parabeniza os irmãos por tão bela programação, né, e pelo aprendizado. Um abraço ao nosso pastor regional, pastor Renato Maximiano. Amém. Deus abençoe. Deus abençoe. Senhor e a família. Glória a Deus. Nossa irmã Dirce Domingos, a paz do Senhor Jesus a todos. Sou da regional de Marília. Deus abençoe a nossa irmã Dirce. Amém. Será que alguém respondeu, pastor, corretamente a sua pergunta? Dirce Domingos, que coisa mais linda esse louvor. Toca no profundo da alma. Glória a Deus, nossa irmã Dirce.
Deus abençoe. Esses foram os comentários aqui, alguns comentários da tarde, da nossa tarde. Mas nós temos o nosso irmão Lucas Vital da Silva dizendo que sim, talvez cifras. A resposta do senhor, pastor. Ele disse que sim, talvez cifras. É possível, né, existir alguma anotação sem as claves? Bom, então, retornando ao assunto de clave, como foi respondido aí, clave é o sinal que dá nome às notas. Irmão Lucas Vital da Silva, Deus abençoe, prazer em vê-lo, um grande abraço. Ele já foi lá da Regional de Remédios. Que bacana. Um abraço, irmão Lucas. Deus abençoe o nosso irmão Lucas. Sem a clave não tem como falar o nome da nota. A nota na mesma posição, o sinal de forma oval, né, é colocado em cima da pauta musical, ela pode ter vários nomes dependendo da clave. Então, se eu mudar a clave, aquela mesma nota na mesma posição, ela muda de nome. Por quê? A clave ela é colocada em cima de uma linha. Exato. E a linha que ela é colocada recebe o nome dela. Então, a clave de sol, ela inicia na segunda linha, né? As linhas são contadas de baixo para cima, ela começa na segunda linha. Portanto, essa linha recebe o nome da clave. Essa linha, as notas que por ali passar, vão chamar sol. Ao passo que a clave de fá de terceira linha começa na terceira linha. As notas que passaram na terceira linha vão chamar fá, recebe o nome da clave. A mesma clave de fá colocada na quarta linha, todas as notas musicais que passaram na quarta linha vai receber o nome da clave fá. Então, sem ter a clave, eu não posso falar o nome da nota. Exatamente. Porque é a clave que dá o nome às notas e a sua sucessão, tanto ascendente como descendente. A nossa irmã Lloyd, então, respondeu corretamente. Não tem como nomear as notas sem clave. Existem a clave de sol, dó clave e fá. O que tem, pastor, na verdade, eu até entendi o que o nosso irmão Lucas Vital da Silva colocou as cifras, é que é uma evolução. A gente precisa pegar a história. A notação musical, ela começou com três letras lá atrás, que é A, B, Y. Ela se evoluiu para as cifras e depois, com uma escola que surgiu na Itália, ela se evoluiu para o que nós temos a notação hoje, ao passar dos séculos, dos anos, os três modelos de claves, que são sol, fá e dó. Mas hoje a notação musical ela é feita pelas claves. Com a evolução, nós chegamos no momento das cifras, que ainda também é muito utilizadas hoje, que é as A, B, C, D, E, F, G. Lá, si, do, ré, mi, fá, sol. Isso é a cifra, basicamente. Mas pela evolução, passou-se as notas musicais hoje pelas claves. Aí eu entendi mais ou menos o que ele quis dizer, que sim. Amém. Mas na verdade foi essa evolução. Deus abençoe. Muito obrigado. Nossa irmã Lloyd respondeu Amém. Desde o início, isso, a primeira vez, isso, corretamente. E convido a senhora a vir aqui no nosso, né, na programação do próximo... Aqui, ela mora aqui em Marília, né? Ela mora pertinho? É, Marília, isso. E o pastor Misael vem buscar também, né? Com certeza. De Londres, vem Meu buscar Deus. O seu instrumento. Um abraço para todos vocês. E parabéns. Muito obrigado, né? Por participar conosco. Mas, enfim, não é aula de música, né? O programa. Foi o caminhou para uma aula, né? Tem algum material, pastor? Material? Da regional? Da regional? De Mairi. Temos duas fotos né? Pedir antigas. Para os irmãos aí da produção. Olha, e a orquestra, né? Essa orquestra é antiga. É dentro da sede Edmar. Atual? Isso, dentro da sede atual. Está bem modificado hoje, né? Certo. Você já não tem mais aquele ambiente ali das cortinas, o piso já é outro. Essa aí foi a primeira orquestra? Essa foi, porque na verdade a orquestra ela é resultado da banda. A primeira formação da é como banda. Muito aquele bem. Maestro lá no fundo, lá, o pastor Edmar, que é pastor de Gibeon, foi um dos maestros da banda. Quando o irmão Eliezer veio, foi justamente no período do pastor Walter Oliveira, é que o irmão Eliezer Albano, não é? Que foi o nosso maestro, iniciou o trabalho com a orquestra.
Né? Hoje o Eliezer está lá nos dando um apoio, é um músico, exímio músico. Excelente lá, maestro. Excelente maestro, né? Faz muitos arranjos e hoje está trabalhando lá juntamente com o irmão Aguinaldo, né? E com toda a sua família. São Mairiporã é uma família muito abençoada. Amém. Mas essa é a primeira formação aí, já como orquestra. Olha que coisa bonita. Quantos componentes? Hoje, eu acredito que a orquestra hoje deva ter em torno aí de 25 a 28 componentes. Ótimo. Não é? Isso. Ótimo. Agora, eu acredito que com todo este processo, como eu disse a vocês no início, acreditando que a igreja ela venha com um novo formato, não é? E não dentro de um contexto litúrgico, de liturgia, de doutrina, não. Mas eu digo no contexto de ordem espiritual, que a gente percebe que esse chacoalhar na figueira é como se fosse uma espécie de filtro, se assim eu posso dizer. Não é? Eu acho que a música ela tem esse poder, não é, de agregar valores, e a gente está vendo isso agora no processo de pandemia, não é? O papel que a música tem realizado. Então, eu acredito que com esse novo formato da igreja, aqueles músicos que iam lá de vez em nunca na igreja, seguramente agora se sentirão tocados e sensibilizados para que a gente consiga fortalecer essa parte tão importante da igreja. É verdade. Pastor Moisés, as considerações finais aí. Eu queria fazer um pedido. O pastor está falando dos músicos, né? De pessoas que tocavam e no decorrer do tempo aí pararam, desanimaram, desistiram. Volte a tocar, volte a adorar a Deus. A gente, como pastor, sabe, né, pastor, a dificuldade que é um culto sem músico. É verdade. Sem músico. A música é algo que preenche. Né? E a nossa igreja e o louvor, e o nosso irmão Fábio ali estava falando, dos nossos irmãos da congregação, lá em Terra Preta, é muito forte ali os músicos. Nós temos um certo vínculo, né? Certo. Muitos estudaram com a gente, o Bona e tal. Então, a gente vê que isso é da nossa chamada, do nosso ministério. Faz parte, faz, né? Faz parte, né? Então, volte a adorar a Deus. Olha aí o chamamento aí do pastor. Olha que bacana ali, pastor. A nossa irmã Lloyd Nóbrega comentou agora, interagiu conosco. Sou a Lloyd Nóbrega, que foi regente do coral na Catedral Perus por 20 anos. Oh, amém, meu irmão. Estou no Jardim Cachoeira. Ganhei o prêmio hoje. Obrigada. Glória, né? A Deus, irmã Lloyd. Deus abençoe. Contamos com a sua presença aqui no nosso próximo programa, sexta-feira, às 15 horas. Amém, amém. Pastor Abacuque também tem a sua oportunidade para as considerações. Eu estava me lembrando agora, na quarta-feira próxima passada, nós fizemos lá uma organização, estamos catalogando os nossos instrumentos, e aí eu encontrei lá uma tuba maravilhosa. Eu fiquei encantado com aquilo, né? E o Aguinaldo falou, isso aqui é uma tuba, e, assim, extremamente importante. E a gente só vai vendo essa capacidade, né, de preenchimento que esse instrumento maravilhoso tem quando a gente ouve a execução aí. Exato. Na proporção que o nosso maestro nos deixou. Mas, assim, pastor, eu acho que tudo isso para nós tem sido um aprendizado. Mairiporã se destaca na área da música, boa parte dos nossos setores já muito organizados, Terra Preta, Gibeon, Sede, já tem as suas orquestras formadas. Eu continuo nessa batalha incessante para que as demais congregações abracem essa visão, não é? Para que a gente possa ter fortalecido a área de música. Como o senhor disse no início, Mairiporã é uma cidade muito conhecida no investimento de música. Há lá um campeonato, né, anual de fanfarra. E tem também a fábrica de instrumentos, sim, musicais. Sim, a Veril. Né? A Veril. Né? Veril. É. Inclusive, o irmão Aguinaldo, que foi hoje é um dos maestros lá em Mairiporã, foi funcionário da Veril muitos anos. Não é? Eu tive a oportunidade de conhecer... Eu tenho alguns amigos que trabalharam muitos anos na Veril, então a gente tem essa proximidade. Lá no cartório, eu sou juiz em Mairiporã, juiz de paz, e lá no nosso cartório nós temos lá um menino, lá um dos cartorários que também muito dedicado à área da música, na vida secular, mas a gente vê como é importante a música, inclusive na formação das pessoas. Não é? Eu estava me lembrando aqui, conversando com vocês, que eu tive o privilégio ainda, quando o senhor, no exercício da atividade
na Polícia Militar, quantas vezes eu tive a oportunidade de estar ali no corpo musical, falando ali aos praças, aos policiais, da importância da palavra de Deus atrelado a esse processo de música. Amém. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade de estar aqui, pastor. Amém. Muito obrigado, em nome da nossa regional, na companhia do pastor Moisés, irmão Lucas, amém, muito obrigado. Quero amém também agradecer ao nosso presidente, que tem dado a nós todo o suporte para que esse trabalho que estamos desenvolvendo em Mariporã, ele possa ser continuado debaixo da boa e potente mão de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Estamos já finalizando essa programação, Minha Igreja, e já estamos com saudade. Glória a Deus, pastor. E eu perguntei ao pastor Abacuque um hino que ele gosta, né? Porque o hinário ele é rico, 640 hinos, mas tem aqueles hinos que marcaram, né, um momento da nossa vida, da nossa história. E ele citou aqui o de número 83, Fábio. E nós vamos finalizar essa programação cantando este hino 83. Mais perto de Jesus, procuro sempre eu chegar. Glória a Deus. E quando o irmão Fábio estava falando da respiração, puxando o ar, me veio o Salmo 150, onde ele, né, o salmista, ele conclui dizendo: tudo quanto tem fôlego. Glória a Deus. Se você tem o fôlego de vida, meu irmão, louve a Deus. Tudo quanto tem fôlego de vida, louve a Deus. E nós vamos encerrar essa programação. Amém, irmão? Lucas? Amém. Podemos? Podemos, com certeza. 83. Vamos pedir o nosso irmão Fábio, tubista, fazendo a introdução. Nós amém, pastor? Vamos? Amém, vamos, com alegria. Amém. Faz a introdução, então, irmão Fábio. Mais perto de Jesus procuro sempre eu chegar. Mais belo que o ouro do sol nada é admirar. Em pensamentos, sonhos, tanta glória nunca vi. Pois ele é mais belo do que eu jamais previ. Não posso explicar quão meigo é Jesus, mas face a face no teu lar eu te verei, Jesus. Deus abençoe a todos vocês e até a próxima programação. Até a próxima sexta. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal.
A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.